E aí, gente, aqui é a Puca, professora de inglês, e hoje a gente vai estudar o verbo to be. Mas antes de qualquer coisa, eu queria falar que, caso vocês tenham alguma dúvida durante a aula, coloquem nos comentários que depois eu vou ler e tentar responder pra vocês, certinho? Bom, começando então, Puca, o que significa o verbo to be? Bom, o verbo to be significa ser ou estar. E reparem aqui que ele tá na forma infinitiva do português, que é quando o verbo termina em ar, er ou ir, que nem sentar, correr, fluir, ser e estar. No inglês, para a gente deixar o verbo na forma infinitiva, a gente tem esse to antes da forma básica do verbo, que no nosso caso vai ser o be. Para dar uma exemplificada, a gente tem uma frase aqui. He pretended to be angry at the kids. Ele fingiu ser ou estar bravo com as crianças. Certinho? Bom, a gente pode conjugar o verbo to be em 4 tempos diferentes, que são o presente, o passado particípio, o passado simples e o futuro. Isso em outras formas também, que são a negativa, interrogativa e, quando tem, as suas contrações. Vamos começar então. A gente tem aqui os pronomes pessoais, porque a gente conjuga o verbo de acordo com eles. O I é eu, you, você ou vocês, he, she, it, ele ou ela para coisas ou animais ou situações. It serve para qualquer coisa. We e they, nós, eles ou elas. Ok? Vamos começar conjugando então para o presente. O verbo to be conjugado no presente vai ficar desse jeitinho aqui. I am, que fica sou ou estou. You are, você é ou está. He is, she is, it is, ele ou ela é ou está. We are, nós somos ou estamos. You are, são ou estão. Vocês são ou estão. E they are, eles são ou estão. Reparem aqui que o you, ele aparece com are nas duas formas dele, mesmo no singular como no plural. Isso é porque o you dá preferência para a forma plural dele, para poder servir para qualquer situação. Então, se você quer falar você é ou vocês são, you are, tudo igual. Dando um exemplinho. You are kind. Você é ou vocês são gentis. Certinho? Bom, a gente também pode conjugar o verbo to be no presente na sua forma negativa, que fica o pronome mais o verbo e um not depois. Então fica I am not, you are not, he is not e assim por diante. Ou também você pode contrair o verbo junto com o not. Mas isso só pro are pro is. O am do I am é só daquele jeito. I am not. Que nem o are fica aren't e o is fica isn't. Por causa do sufixo N apóstrofo T, que significa not aqui. Tudo bem até aqui? Bom, para simplificar, a gente também tem as contrações do verbo, que ficam desse jeitinho aqui. O I am vira I'm, you are, your, he is, she is, it is, his, she's, it, we are, we're, you are de novo, your, they are, their. Aqui a gente junta o pronome com o verbo, como deu pra perceber aqui. Ok? Qualquer dúvida, pergunta, viu, gente? Nos comentários, no caso, não agora. Bom, vamos dar um exemplinho, então. I'm not tall. Aqui, lembra que eu falei que pro I am não dá pra simplificar o am com not? Então, mas a gente pode usar essa simplificaçãozinha que a gente acabou de aprender. I'm not tall. Eu não sou alta. Aqui, ó, 1,50. Essa pessoa não é alta, ok? Outro exemplinho. You aren't funny. O you tem aquele probleminha do singular e do plural. Mas aqui só tem um palhacinho, então a gente traduz no singular. Você não é engraçado. Você, aren't, não é engraçado. Certinho? E por fim, a gente tem a forma interrogativa. Vamos pegar essa frase aqui.
Is she okay? Ela está legal? O que a gente percebe de diferente do que a gente estudou até agora? Quando a gente está afirmando, o sujeito vem antes do verbo. Que nem she is okay. Ela tá ok. Mas quando a gente quer perguntar, o verbo é jogado para antes do sujeito. Então, em vez de she is okay, a gente fala is she okay? Tudo bem até aqui, gente? Bom, vamos ver então agora o passado particípio. O passado particípio do verbo to be fica been. E o que significa esse been? Traduzindo ele literalmente, ele fica sido ou estado. Que nem essa frase aqui. Where have you been? Onde você tem estado? Vamos conjugar então o passado simples. Bom, o passado simples vai ficar desse jeitinho aqui, ó. I was, you were, he, she, it was, we were, you were, they were. Lembra que o you, independente se está se referindo a uma pessoa ou duas ou mais, sempre vai estar no plural, apesar da tradução poder ou não ser no singular. E do que a gente pode reparar aqui? Os pronomes que são singulares, como o eu, ele e ela, estão com os. E os pronomes que são plurais, como o you, we e o they, estão com were. E é isso aí. São os verbos no plural ou no singular, só que no passado simples. Bom, e a forma negativa disso? Ai, meu Deus do céu, spoiler. No negativo, a gente vai ter que o was vai ficar wasn't e o were vai ficar weren't. Lembra desse sufixo aqui, ó? Que significa not. Mas é claro que também a gente pode usar do outro jeito, que é só colocar o not depois, que nem I was not, mas fica feio. Então a gente usa wasn't ou weren't. Como exemplo, a gente tem esse meme do Homer, não sei se vocês já viram em algum lugar, mas é ele se escondendo no arbusto falando, não foi eu. It wasn't me. E a forma interrogativa, que é que nem a gente viu no verbo to be no presente. O verbo vai vir antes do sujeito. Que no caso aqui é o you. Where were you? Onde você estava? Onde você estava? E por fim, a gente vai ver a conjugação do verbo to be no futuro. Para a gente colocar o verbo to be no futuro, é só a gente usar a palavra auxiliar will entre o sujeito e o verbo. Isso funciona para qualquer outro verbo, mas a gente está falando do verbo to be. Bom, para contrair o sujeito, os pronomes com o will, a gente coloca o pronome mais o apóstrofo ll. Como, por exemplo, o we. We mais apóstrofo ll, will. Já para o negativo, é só a gente trocar o will por won't. E fica igualzinho. Que nem no exemplo aqui. It won't be easy, but it will be worth it. Que traduzindo fica, isso não será fácil, mas valerá a pena. Bom, já para interrogativa, vai ser que nem nas outras conjugações. A gente pega o will ou won't e coloca antes do sujeito. Que nem se a gente quisesse fazer uma pergunta aqui. Won't it be easy? Isso não será fácil? Ficou bem feia a frase, mas espero que tenham entendido.